Tô filmando. Depois vai tacar aqui também. É o jeito, né? Hoje não. É quanto de mato. Ih, ainda tem que puxar esses matos pra lá, é? Vai ter que se escapar lá. Ah, não, hoje não. Daqui a pouco os vizinhos vão chiar, não? É simples, pô. Cheiro fofado simples. Entendeu? Só vai com Meu simples. Deus. Eita, Nem tava caindo. que fogueira. Olha lá, o peso da caixa não deixa cair. Ai, depois que eu caio aqui, gente. Eita. Tomara que ninguém fale nada. Tomara que não. Mozinho, não tem coisa ali na casa dos outros que exploda não? Alguma coisa ali que exploda não? Tá muito próximo. Chama. Olha. Isso. Ai, bebezinho. Ai, bebezinho. Essa mania de entrar no